가서 위반하라고 배우고 가라. Sesimbra recebeu a segunda etapa da espetacular Taça de Portugal de Donil Urbano. Calor, muito público e um percurso com final em plena praia. O máximo! O tempo instável ficou na gaveta e Sesimbra teve direito a um fim de semana em cheio. A segunda etapa da Taça de Portugal de Donil Urbano contou com a presença de 150 pilotos. Ricardo Leão, da Downstream, destaca o apoio da Câmara Municipal de Sesimbra, parceira de mais um grande sucesso da competição. Onde nos dão condições para trabalhar, nós fazemos um trabalho acima do normal, portanto. Neste caso, temos aqui uma autarquia pequena, portanto, Sesimbra é uma autarquia pequena, mas tem muita vontade, tem muita gente, tem muito brilho no que faz e não só nos facilita a vida, como nos permite fazer coisas fora do normal e excepcionais, diria eu. Em Sesimbra levámos a tarefa a peito e contámos com a colaboração do piloto da casa, Paulo Domingos. A Helmet Câmara dá uma ajuda preciosa na descoberta do percurso da segunda etapa da Taça de Portugal de Donil Urbano. Vamos com ele. O traçado apresentado pela organização da prova de Sesimbra incluiu a base da pista do ano passado e as melhorias introduzidas por Marco Duarte, que desenhou um percurso de tirar o fogo aos magos das ruas que gostaram da viagem. O túnel é um bom exemplo. Reforcei mais os saltos, que eu reparei que o ano passado o pessoal, o público e os atletas estavam a aderir e este ano fiz os saltos um bocadinho maiores, tiveram de ser mais reforçados e tivemos uma adesão muito grande outra vez no túnel, foi mesmo uma coisa fora de série. Thank you.
o público deu uma lição de civismo ao escolher as zonas de espetáculo para assistir à prova de Sesimbra da Taça de Portugal de Dónil Urbano. O túnel reuniu as preferências e agarrou o público. No relatório de contas, acrescenta-se a necessidade de algum pedal e um sensacional relevé. No feminino, a história tem muito que contar. A Áurea Agostinho estuda para ser doutora e as duas rodas entraram de férias. Só que mesmo fora de forma, a Áurea Agostinho deu uma lição em Sesimbra, relegando Ana Martins e Daniela Costa para os restantes lugares do pódio. Não, estava à espera de me sentir um bocadinho mais cansada só, porque esta época não tenho treinado nada, tem sido praticamente só dedicar-me aos livros, por isso este ano tem sido mais numa onda de desportivismo, numa onda mais de ver as provas só para me divertir. Ricardo Leão, da Downstream, regressou a casa feliz e contente. A segunda etapa da Taça de Portugal, do Dónil Urbano, confirmou a bonança da modalidade. E não é só o público que tem nota positiva. O ano passado tivemos uma quebra de participação de atletas que eu também não arranjei explicação. Agora, felizmente, este ano estamos a ter consistentemente, e duas corridas já me dá para falar nestes termos, bastante mais gente que o ano passado, que a média do ano passado. Portanto, tivemos 164 atletas em Porto Alegre, que foi bom. Tivemos 150 atletas aqui e o público de Sesimbra. Eu também vou aqui deixar uma nota positiva. O público de Sesimbra, mais uma vez, não falhou à chamada, apesar de ser dia de eleições, estiveram cá e ajudaram a dar o ânimo que isto precisa. Em Sesimbra, a emoção durou até à derradeira descida e na maioria das classes. Na classe rainha, Paulo Amarelo Domingos fez a festa em casa, com Afonso Ferreira e Fernando Rosado a garantirem a segunda e terceira posições, respectivamente. Notada a ausência dos irmãos Pombo, que comprometeram os objetivos na Taça de Portugal de Dónil Urbano. Registo para a presença de Karina Padilha, que promete largar as bancadas dentro em breve. Liga disto! Oh, filho! Na promoção, Paulo Pinto foi o primeiro, seguido de Fábio Brandes, Pedro Romeiro, Roberto Salgueiro e Carlos Gonçalo. Nos júniores, Leandro Salgueiro fez a festa, seguido de Rui Domingues, Leandro Liberal, Ricardo Pereira e João Amor. Nos cadetes, Ricardo Viana foi o primeiro, seguido de Carlos Castro, João Góis, João Martins e Leonardo Gomes.
Nas elites femininas, Áurea Agostinho foi a grande vencedora. Ana Martins e Daniela Costa ocuparam os outros dois lugares do pódio. Em veteranos B e C, Paulo Pereira garantiu a vitória, seguido de Ricardo Góis, Avelino Faria, José Salgueiro e José Reis. Em veteranos A, Sérgio Barros foi o grande vencedor. Hugo Manteigas e Luís Nunes ocuparam as outras duas posições do pódio. Miguel Santos e Paulo Silva entraram também na classificação dos cinco primeiros classificados. Com o coração ao alto andou também Paulo Domingues. O Polidor de Sesimbra calou amigos e conhecidos, garantindo um saboroso triunfo. Além do orgulho de vencer em casa, Paulo Domingues reacendeu a ambição. Este ano consegui tirar aqui um primeiro lugar, coisa que já sonhava há algum tempo, que mesmo assim foi a primeira prova da taça que eu ganho e é sempre um orgulho vencer aqui na minha terra. Claro. Mostrei aqui aos meus amigos que estou aqui para medir forças e que eu não estou apagado, é uma chama reacesa e com esta vitória espero vir muitas mais, claro. Fim de festa em Sesimbra, num fim de semana intenso, pilotos e público não vão esquecer tão cedo. As emoções seguem dentro do momento.